Um caminhão carregado de cimento caiu dentro do rio Araguaia pouco depois de embarcar na balsa que faz travessia entre Xambioá, no Tocantins, e São Geraldo do Araguaia, no Pará, na manhã desta terça-feira. Mas felizmente ninguém se feriu. Acabou de acontecer uma tragédia aqui no Xambioá. A carreta passa direto, ó, tá só a copinha lá. Passa direto aqui de, de, da balsa. O caminhão estava sobre a balsa e de repente começou a se mover em direção à prancha de saída e logo depois caiu no rio. O veículo derrubou as barras de proteção e danificou a estrutura da balsa. Testemunhas contaram à polícia militar que o motorista cogitou entrar na cabine para tentar evitar o incidente, mas foi orientado por terceiros a não fazer isso devido ao risco. Segundo a polícia, a suspeita é de que o caminhão havia ficado desengatado, mas apenas a perícia poderá confirmar as causas do acidente. O motorista não foi localizado no local e a marinha foi chamada para assumir a ocorrência. O acidente aconteceu próximo à margem do rio e o veículo deverá ser retirado nos próximos dias.